somos o povo do Senhor, fomos reunidos em seu nome. Nós somos o povo do Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãs e irmãos, com alegria assumimos esta nossa participação como povo do Senhor. Cada um de nós, membro desse povo, cada um de nós, integrando esta grande moldura humana de todos os cristãos, destes que assumem celebrar e viver a sua fé. E o domingo, o dia por excelência de nos assumirmos como comunidade cristã, de nos assumirmos como povo do Senhor, que se reúne à volta do altar para celebrar a Eucaristia. Preparemo-nos interiormente para acolher os dons de Deus que Ele nos concede na Eucaristia, a sua palavra e Ele mesmo como alimento no Santíssimo Sacramento. Para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Com humildade pedimos perdão ao Senhor. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Kyrie eleison. Nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Glória a Deus na terra e nos céus. Glória, glória, paz na terra. Senhor Deus, Rei do
Deus de bondade infinita, que preparastes bens invisíveis para aqueles que vos amam, infundi em nós o vosso amor, para que, amando-vos em tudo e acima de tudo, alcancemos as vossas promessas que excedem todo o desejo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Isaías. Eis o que diz o Senhor: respeitai o direito, praticai a justiça, porque a minha salvação está perto e a minha justiça não tardará a manifestar-se. Quanto aos estrangeiros que desejam unir-se ao Senhor para o servirem, para amarem o seu nome e serem seus servos, se guardarem o sábado sem o profanarem, se forem fiéis à minha aliança, hei de conduzi-los ao meu santo monte, hei de enchê-los de alegria na minha casa de oração. Os seus holocaustos e os seus sacrifícios serão aceitos no meu altar, porque a minha casa será chamada casa de oração para todos os povos. Palavra do Senhor. Sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, compadeça de nós e nos dê a sua bênção. Resplandeça sobre nós a luz do seu rosto. Na terra se conhecerão os vossos caminhos e entre os povos a vossa salvação. Se exultem as nações, porque julgais os povos com justiça e governais as nações sobre a terra. Os povos vos louvem, ó Deus, todos os povos vos louvem.
nos dê a sua bênção e chegue o seu temor aos confins da terra. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, é a vós, os gentios, que eu falo. Enquanto eu for apóstolo dos gentios, procurarei prestigiar o meu ministério e ver se provoco o ciúme dos homens da minha raça e salvo alguns deles. Porque se da sua rejeição resultou a reconciliação do mundo, o que será da reintegração, se não uma ressurreição dentre os mortos? Porque os dons e o chamamento de Deus são irrevogáveis. Vós fostes outrora desobedientes a Deus e agora alcançaste misericórdia devido à desobediência dos judeus. Assim também eles desobedeceram agora devido à misericórdia que alcançastes, para que, por sua vez, também eles alcancem agora a misericórdia. Efetivamente, Deus encerrou a todos na desobediência para usar de misericórdia para com todos. Palavra do Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Jesus pregava o Evangelho do curava todas as doenças entre o povo. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus retirou-se para os lados de Tiro e de Sidônia. Então, uma mulher cananeia, vinda daqueles arredores, começou a gritar: Senhor, filho de David, tem compaixão de mim. Minha filha está cruelmente atormentada por um demônio. Mas Jesus não lhe respondeu uma palavra. Os discípulos aproximaram-se e pediram-lhe: Atende-a, porque ela vem a gritar atrás de nós. Jesus respondeu:
Não fui enviado, senão as ovelhas perdidas da casa de Israel. Mas a mulher veio prostrar-se diante dele, dizendo: socorre-me, Senhor. Ele respondeu: não é justo que se tome o pão dos filhos para o lançar aos cachorrinhos. Mas ela replicou: é verdade, Senhor, mas também os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa de seus donos. Então Jesus respondeu-lhe: mulher, é grande a tua fé. Faça-se como desejas. E a partir daquele momento, sua filha ficou curada. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, a liturgia deste domingo, o 20º domingo do tempo comum, convida-nos a refletir sobre a universalidade da salvação. Convida-nos a perceber que Deus ama cada um dos seus filhos e a todos convida para o banquete do reino. Na primeira leitura do Antigo Testamento, garante ao povo a chegada de uma nova era na qual se vai revelar plenamente a salvação de Deus. No entanto, essa salvação não se destina apenas ao povo de Israel. Destina-se a todos os homens e mulheres que aceitarem o convite para integrar essa comunidade do povo de Deus. Atualizando esta palavra, somos convidados a perceber que o nosso Deus nos convida a todos a abrir o nosso coração à universalidade, à diferença. Os outros homens e mulheres, estrangeiros, diferentes, com outra cor de pele, com outra língua ou cultura, com outros valores ou com outra religião, são irmãos nossos que devemos acolher e que devemos amar. É o grande ensinamento desta primeira leitura da Sagrada Escritura que hoje escutamos. E o texto de São Paulo aos Romanos, na segunda leitura, sugere-nos que a misericórdia de Deus se derrama sobre todos os seus filhos, mesmo sobre aqueles que, como Israel, rejeitam as suas propostas. Diz-nos São Paulo que Deus respeita sempre as opções dos homens, mas não desiste de propor, em todos os momentos e a todos os seus filhos, oportunidades novas de acolher essa salvação que Ele quer oferecer. Saibamos nós também acolher esta palavra, perceber que ela se dirige a cada um de nós e que é a cada um de nós que o Senhor apresenta e propõe um caminho de salvação, um caminho de vida nova. É a cada um de nós que o Senhor chama a segui-lo, a escutar a sua palavra e a dar-lhe uma resposta positiva. Mas também é a cada um de nós que o Senhor respeita e aceita aquela que seja a nossa opção e a nossa decisão. Se olharmos também com atenção para o Evangelho de hoje, escutamos o relato do encontro de Jesus com a mulher cananeia. O Evangelho não nos diz o nome desta mulher. Diz-nos de onde ela é e apresenta-a como a mulher cananeia que procurou Jesus para lhe pedir ajuda. Para esta mulher, Jesus é mais do que um fazedor de milagres. Esta mulher reconhece Jesus como o filho de David, com este título messiânico. E este é já um bom princípio, perceber que podemos contar com Jesus. Como esta mulher percebeu que podia contar com Jesus. Por isso, se dirige a Ele. Percebermos que somos nós quem precisa de Deus e não o contrário. Percebermos que Jesus tem poder sobre a nossa vida para a mudar, para lhe dar mais vida, para lhe dar mais sentido, para lhe dar vida em abundância. Irmãs e irmãos, esta mulher cananeia
apresenta-se então para nós como um exemplo de fé e um exemplo de oração. Exemplo de fé pelo caminho, pelo que de mais bonito a fé pode ter: humildade e simplicidade. Esta mulher mostrou precisamente estes dois aspectos: ter uma fé humilde e uma fé forte ao pedir a cura de sua filha. E é o próprio Jesus que elogia esta fé forte e humilde desta mulher, ao dizer-lhe: mulher, é grande a tua fé. É um exemplo para nós. A fé, a nossa fé, tem necessariamente de ser humilde e necessariamente, ao mesmo tempo, ser forte. Não pode ser arrogante nem egoísta, mas deve de estar sempre em relação com Deus. A nossa fé deve ser entendida como adesão a Jesus e à sua proposta de salvação. Podemos e devemos aprender isto desta mulher cananeia no texto do Evangelho que hoje nos é proposto. Mas dizia que ela também é exemplo de fé, esta mulher cananeia, também exemplo para nós, exemplo de oração. Porque reparai, esta mulher, sem saber, faz do seu pedido uma oração. Recordemos o pedido, a forma como ela se apresenta diante de Jesus: Senhor, filho de David, tem compaixão de mim. Não fez a sua oração com fórmulas nem com grandes rituais. A oração brotou-lhe da alma, com a simplicidade e a proximidade que sempre requer. É a proximidade e simplicidade que nós encontramos na oração simples desta mulher. Se sobre a fé partilhava convosco e dizia que não pode ser arrogante, o mesmo se pode dizer e deve dizer da oração, da nossa oração. A nossa oração, como a desta mulher, deve ser feita de coração aberto, de mãos abertas e nunca numa atitude de exigência para com Deus. Não esqueçamos que somos nós que precisamos de Deus e não o contrário. Não é Deus que precisa de nós. O exemplo da mulher cananeia leva-nos, pois, a perceber esta questão por contraste nesses fariseus e doutores da lei que rejeitam a oferta de salvação que Deus lhes faz em Jesus. Os fariseus, doutores da lei, apresentam-se cheios de certezas, de convicções firmes, de preconceitos. Mas, ao contrário da mulher da cananeia, não têm o coração aberto aos dons e aos desafios que Deus lhe faz. Como que conhecem bem a palavra de Deus, têm ideias definidas acerca do que Deus quer ou não quer. Assumem-se orgulhosos e autossuficientes porque se consideram um povo santo, eleito de Deus. Mas não têm o coração humilde e simples para acolher a novidade de Deus. E é este o grande contraste com a mulher cananeia. E é isto que nós precisamos de estar atentos, para não cairmos neste erro dos fariseus e dos doutores da lei, mas procurarmos encontrar no nosso coração esta atitude humilde, simples e de proximidade com Jesus, como esta mulher cananeia. Precisamos estar atentos, caríssimos irmãos. O importante e correto para o verdadeiro crente, para cada um de nós, é apresentarmos-nos diante de Deus numa atitude de humildade e simplicidade, acolhendo com um coração agradecido os dons de Deus e a graça da salvação que Ele nos apresenta. O importante e correto para nós, para o verdadeiro cristão, é não se barricar em certezas imutáveis ou em chavões doutrinais, mas procurar descobrir em cada acontecimento, em cada dia, com humildade e simplicidade, a verdade eterna de Deus e as suas propostas para cada um, para o mundo, para os homens. Irmãs e irmãos,
nesta nossa celebração, peçamos ao Senhor que nos dê uma fé humilde e forte, como a da mulher cananeia. Peçamos ao Senhor que a oração alimente a nossa vida, para transformarmos o nosso coração e para transformarmos o nosso mundo na grande casa de Deus para todos os povos. A uma só voz, professamos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, para nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. E espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos, Deus quer conduzir ao seu Monte Santo todos os habitantes da terra. Peçamos pelas intenções do mundo inteiro, cantando com fé e humildade. Senhor, aumentai a nossa fé. Senhor, aumentai a nossa fé. Pelo nosso Bispo Dom António, que o Senhor nos concedeu, pelos presbíteros, diáconos e catequistas, e por todos os servidores da nossa diocese, oremos, irmãos. Senhor, aumentai a nossa fé. Pelos povos da terra e seus governos, pelos estrangeiros que vivem entre nós e pelos homens desprezados e infelizes, oremos, irmãos. Senhor, aumentai a nossa fé. Pelos que não têm casa, nem família, nem carinho, pelos que procuram trabalho e não o encontram, e pelas vítimas das injustiças e maldades, oremos, irmãos. Senhor, aumentai a nossa fé. Pelas mães que pedem a Deus que as socorra, por aquelas que perderam toda a esperança, pelos pobres, pelos órfãos e pelas viúvas, oremos, irmãos. Senhor, aumentai a nossa fé. Por nós próprios que celebramos a nossa fé, por aqueles que a perderam ou a abandonaram, e pelos que louvam a Deus com suas obras, oremos, irmãos. Senhor, aumentai a nossa fé. Senhor nosso Deus, que escutastes as súplicas da mulher cananeia, atendei a oração do vosso povo e concedei a todos aqueles por quem pedimos a graça de vos conhecerem e amarem. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém.
orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, o que trazemos ao vosso altar nesta admirável permuta de dons, de modo que, oferecendo-vos o que nos destes, mereçamos receber-vos a vós mesmo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Com admirável providência, ordenais a evolução dos tempos e com o poder do Espírito Santo, conduzis a vossa Igreja, para que, sempre fiel ao vosso amor, nunca deixe de invocar-vos nas suas tribulações, nem de vos dar graças nas suas alegrias por Cristo nosso Senhor. Por Ele, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus, do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrar
celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, com confiança rezamos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei-me a palavra e serei salvo.
pela fé, Abraão confiou em Deus e na sua promessa, e partiu sem saber para onde ia.
sois Cristo, eu creio que sois Cristo, Filho de Deus vivo. Eu creio, Senhor, que sois o Salvador do mundo, que sois o Salvador. Senhor, que neste sacramento nos fizestes participar mais intimamente no mistério de Cristo, transformai-nos à sua imagem na terra, para merecermos ser associados à sua glória no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Irmãs e irmãos, todos a uma só voz, somos convidados agora a fazer a nossa oração jubilar de consagração a Nossa Senhora. A uma só voz rezamos. Salve, Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida da luz pascal, és a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal. Profecia do amor misericordioso do Pai, Mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo, ensina-nos, neste vale de alegrias e dores, as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor, no Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores, e o caminho que conduz até Deus. Unido aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a Ti me entrego. Unido aos meus irmãos, por Ti a Deus me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. E enfim, envolvido na luz que das Tuas mãos nos vem, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. Irmãos e irmãs, benzo agora os objetos religiosos que tendes convosco. I am now blessing the religious objects. Faccio ora la benedizione degli oggetti religiosi. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. A Eucaristia prolonga-se na nossa vida. A fé cristã diz-nos a presença real de Jesus no pão consagrado. Uma presença real, eficaz e permanente. Ele está connosco. Ele vai connosco. Por isso, no fim desta Eucaristia, queremos manifestar a nossa fé, a fé da Igreja, nesta presença. Queremos que Jesus nos acompanhe. Queremos acompanhar Jesus como sinal de salvação para toda a humanidade. Ele veio para ser o alimento de todos. Ele veio para ser a salvação de todos. De joelhos,
como os pastorinhos, adoremos e cantemos a oração que o anjo lhes ensinou. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrais da Terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Ele mesmo é ofendido e pelos méritos infinitos do Seu Santíssimo Coração, e do coração imaculado de Maria, peço a conversão dos pobres pecadores. Em silêncio, adoremos o Senhor no altar. O anjo, na primeira aparição, na primavera de 1916, apresentou aos pastorinhos Deus como Trindade Santíssima, como ponto de partida da nossa vida, a quem devemos adorar, a quem devemos rezar constantemente. Na terceira aparição, trouxe-lhes Jesus Eucaristia, para que fosse o alimento da sua vida de santidade crescente, para que fosse força na sua vida, nas suas tribulações. Foi essa força que encorajou os pastorinhos, depois em maio, a dizerem sim a Nossa Senhora. Jesus é a nossa força. Com Ele podemos rezar em todos os momentos. Ele é o nosso alimento. Ele é a nossa segurança e a nossa esperança. Queremos caminhar, não sozinhos, mas com Deus. E, portanto, nesta procissão que fazemos, louvamos o Senhor pela generosidade que nos concede,
A cruz e as velas e as lanternas indicam o ponto de partida, indicam o ponto inicial, Cristo que nos guia. Formamos agora duas filas, percorrendo o santuário, louvando o Senhor, cantando e adorando. Seguimos as instruções dos guardas, dos voluntários. Caminhamos, louvando o Senhor, atrás da cruz, formando duas filas. Caminhemos em paz. Repitamos juntos, Senhor, Filho de David, tem compaixão de mim. Senhor, Filho de David, tem compaixão de mim. Senhor, dai-me o pão da vossa mesa santa. Senhor, dai-me o pão da vossa mesa santa. Socorre-me, Senhor. Socorre-me, Senhor. Na Eucaristia, a Igreja une-se plenamente a Cristo e ao seu sacrifício com o mesmo Espírito de Maria. Como o Cântico de Maria, o Magnificat, também a Eucaristia é primariamente louvor e ação de graças. Quando ela exclama, a minha alma glorifica o Senhor e o meu espírito exulta de alegria em Deus, meu Salvador, Maria traz no seu ventre Jesus. Louva o Pai por Jesus, mas louva-o também em Jesus e com Jesus. É nisto precisamente que consiste a verdadeira atitude eucarística. Enquanto caminhamos por Jesus, em Jesus e com Jesus, cantemos e louvemos.
Senhor do alto dos céus, louvai-o nas alturas. Cada invocação respondemos juntos: nós vos adoramos e cremos em vós. Nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, fonte de vida e de santidade, nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, sustento e força no nosso caminho, nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, alívio e conforto nas nossas aflições, nós vos adoramos e cremos em vós. Viver o memorial da morte de Cristo na Eucaristia significa levar conosco, como São João, aquela que sempre de novo nos é dada como mãe. Maria está presente com a Igreja e como mãe da Igreja em cada uma das celebrações eucarísticas. Se a Igreja e a Eucaristia são binómio indivisível, o mesmo é preciso afirmar do binómio Maria e Eucaristia. Por isso mesmo, desde a Antiguidade, é unânime nas igrejas do Oriente e do Ocidente a recordação de Maria na celebração eucarística.
com Maria como mãe que nos acompanha na nossa peregrinação, louvemos Jesus Eucaristia e cantemos. Cada invocação respondemos: nós vos agradecemos, Senhor. Nós vos agradecemos, Senhor. Por vos terdes feito homem para a nossa salvação. Nós vos agradecemos, Senhor. Por nos terdes dado a esperança e a misericórdia. Nós vos agradecemos, Senhor. Por nos terdes comunicado a vossa graça. Nós vos agradecemos, Senhor. Todas as vezes que repetimos o gesto de Cristo na última ceia, dando cumprimento ao seu mandato, fazei isto em memória de mim, ao mesmo tempo acolhemos o convite que Maria nos faz para obedecermos ao seu Filho sem hesitação. Fazei tudo o que Ele vos disser. Com a solicitude materna manifestada nas bodas de Caná, Maria diz-nos: não hesiteis. Confiai na palavra do meu Filho. Se Ele pôde mudar a água em vinho, também é capaz de fazer do pão e do vinho o seu corpo e sangue, entregando aos crentes neste mistério o memorial vivo da sua Páscoa e tornando-se assim pão de vida. Manifestando a nossa fé na presença real de Jesus na Eucaristia, que caminha conosco, cantemos. Cristo, Filho de Deus.
Cada invocação respondemos: Nós te adoramos, Senhor. Nós te adoramos, Senhor. Dom inefável do Pai. Nós te adoramos, Senhor. Sinal do amor supremo do Filho. Nós te adoramos, Senhor. Prodígio de caridade do Espírito Santo. Nós te adoramos, Senhor. Feliz daquela que acreditou. Maria antecipou também no mistério da Encarnação a fé eucarística da Igreja e na Visitação, quando leva no seu ventre o Verbo encarnado, de certo modo ela serve de sacrário, o primeiro sacrário da história, para o Filho de Deus, que ainda invisível aos olhos dos homens, se presta à adoração de Isabel, como que irradiando a sua luz através dos olhos e da voz de Maria. Deixemos-nos também maravilhar com a presença de Jesus no meio de nós e cantemos. Irmãs e irmãos, Deus quer conduzir ao seu Monte Santo todos os habitantes da terra. Peçamos pelas intenções do mundo inteiro, cantando com fé e humildade. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Cristo, pão do céu. Pela Santa Igreja de Deus, para que seja congregada na unidade da mesma fé em torno da Santíssima Eucaristia, oremos. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Pelos povos do mundo inteiro, para que Deus os ajude a desenvolver-se e faça dos seus governantes homens de paz, oremos. Cristo, dai-nos a vida. Pelos que não têm o pão de cada dia, para que Deus dê alimento a todos os homens e a quantos o invocam em suas necessidades, oremos. Por esta Assembleia Cristã, para que espera a vinda gloriosa de Jesus Cristo e veja na Eucaristia o penhor da vida que não tem fim, oremos. Cristo, pão do
pelos moribundos e agonizantes, para que o Santo Viático os console e fortaleça e os faça caminhar em paz para o reino dos céus. Oremos. Preparemos-nos para receber a bênção do Santíssimo. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes um memorial da vossa paixão, concedei-vos, pedimos, venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus. Bendito o seu sacratíssimo coração. Bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito Espírito Santo Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito São José, Sacristíssimo Esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Desejamos a todos os peregrinos uma santa peregrinação e um feliz regresso às vossas famílias e às vossas casas. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.